Boa noite. Boa noite. Eu me chamo Mari Feller, eu sou brasileira e sou israelense. Eu não conhecia o Pablo antes de 5 dias, mais ou menos. Ele apareceu na minha timeline de Instagram e eu ouvi eu levanto um pouco antes que ele e eu vi 5 horas da manhã. Que hora que você levanta? 4h30, às vezes 4, às vezes... Agora eu levanto um pouquinho mais cedo para poder ver a sua live. Aí eu fiquei muito preocupada, porque eu vi que ele é um... Não preocupada de preocupação, mas eu vi que ele é um homem muito... Ele tem muita informação, é uma pessoa extremamente inteligente. E eu achei que eu podia contribuir com algumas coisas. Mas eu deixo a vida sempre me trouxe, me levou para muitas coisas. Eu venho de uma família muito simples, do Rio Grande do Sul. E eu sempre olhei para frente, mirei e fui embora. Com 21 anos eu já morava nos Estados Unidos, 22 já estava morando onde eu morei por mais de 11 anos. Eu sou palestrante, treino de 2019 para 2020, até agora eu treinei mais de 6 mil mulheres para a área empresarial. Tem mais de 200 palestras. E sei que ela está fazendo, chama Pitch. Isso. Não, mas não é isso, não. Eu estou tentando me apresentar para poder explicar algumas coisas. Vai direto na pergunta, se você não se importar. Eu não tenho uma pergunta, então, mas sim, eu gostaria de complementar. Porque assim, eu acabei vindo, hoje eu decidi às 7 horas da noite, botei no Waze e vim para cá. Não tinha ingresso. O rapaz foi muito simpático, eu paguei para entrar e ele me deixou entrar, eu queria conhecer. E realmente senti a energia e também queria conversar com você sobre um assunto bem importante. E durante a sua palestra eu vi que muitas coisas que você falou, e eu posso de repente ser um... não quero ser prepotente, bem pelo contrário. Eu gostaria de... colocar, de repente, um exemplo que muitas pessoas podem estar aqui e entenderam sua live e talvez não tiveram alguns exemplos diferentes dos teus. Mas então quando ele falou você sobre... Você não quer fazer pergunta, então? O que eu sugiro? Fala seu Instagram. Eu não sei, você é palestrante? Eu não me importaria não, de você não, fazer isso. Só não um pouquinho. Não estou fazendo por mim ou por você. Deixa eu só te falar uma coisa, só um pouquinho. É porque, assim, aqui eu que governo. E eu fico muito lisonjeado de ver alguém querendo palestrar aqui. Se você quiser, eu posso, na hora que terminar a palestra, você pode continuar a palestra, você dá a sua palestra. Agora, o que eu sugiro? Eu não tenho ciúme nenhum, só que eu estou liberando o microfone para as pessoas perguntarem. E só para você entender, para você tomar esse espaço dessa forma, você deveria gerar um encantamento e uma geração de valor para as pessoas quererem te ouvir. E fica muito deselegante, talvez você ainda não explodiu na vida por causa disso. E às vezes você começou a falar querendo contribuir com as pessoas, mas a sua fala está ajudando mais você do que qualquer outra coisa. Por isso eu peço para você cessar bem aí mesmo. Quando a gente quer forçar algo ou usar o espaço de alguém, a gente não vai construir nada para nós. Aí a gente começa a ficar pedante. Então quando eu disse, está liberado para perguntas. E aí você diz, faltou alguns exemplos da sua parte. Então você tem que pegar essa palestra anti-medo e chamar com qualquer outro nome que você quiser e falar sobre isso para os outros. Por que eu estou sendo bem pontual com você? Para mostrar para todo mundo que naquilo que você precisa fazer, vá para o confronto. Então não faz o mínimo sentido você dar nenhum único exemplo a partir de agora só por causa disso. Fala seu Instagram, abre uma live e todo mundo que tiver interesse vai lá te ouvir. E eu não tenho ciúme nenhum, você pode falar, inclusive pode fixar o Instagram dela. Por que isso? Porque a gente às vezes gosta de chegar e ditar regras nos lugares onde tem comando. É isso, só que infelizmente... Aqui eu que comando. Então, desculpa, mas você não vai falar absolutamente nada. Você vai falar só seu Instagram. Se você ainda quiser falar a sua pergunta, você pode fazer que eu vou responder gentilmente. Você quer perguntar alguma coisa? Não, então está encerrado. Qual que é o seu Instagram? Eu não vim para ter Instagram, para dizer... Então está encerrado. Sabe por que eu vou fazer isso? Indelicadamente, que aí agora você não entendeu, e eu vi que falta um bom senso. Porque pessoas vieram de longe para fazer pergunta também. Não vieram para ouvir sua palestra. Eu não aceito você tomar essa energia das pessoas. Só por isso. Está encerrado, então pode ir. Eu peço desculpas. Está desculpado. Está desculpado, tá?
Se você quiser trocar ideia com alguém, fica à vontade. Você não tem nenhum problema, você continua sendo bem-vinda. Só que como eu sou governante nisso aqui, eu sempre vou tomar energia para o benefício de todo mundo. E todo mundo veio com um único objetivo. E você mudou um pouquinho o objetivo que você quis complementar. Eu acredito que você tem que fazer uma palestra igualzinha. Você pode até usar o mesmo nome que o meu, que eu vou te liberar. Tá bom? Vai. Pablo, boa noite. Não sei. Fala se próximo do microfone. Não sei se mais pessoas como eu, não sabia nem por que veio aqui hoje. Mas foi um prazer, muito obrigado pela palestra, pelo aprendizado. Só um pouquinho, vocês acham que eu fui duro com ela? Esse é um feedback para você. Ó. O que que acontece? Deixa eu só resolver isso aqui, porque tem gente muito frágil assistindo na internet, vai sentir a dor dela e ao invés de resolver o problema, vai criar outro. É o seguinte, quando falta sensores nas pessoas, elas vão atropelar ambientes. Isso vai fazer as pessoas ficarem indesejadas nesses ambientes. Eu, com muito cuidado, estou te falando, pode usar, pode falar com alguém da minha equipe. Inclusive, Carol, troca uma ideia com ela. Vai lá trocar uma ideia com ela. Eu quero que você se sinta bem-vindo aqui, mas entenda algo. Eu ensino os menininhos lá de casa a ter bom senso. Aí eles perguntaram assim, o que é bom senso? Bom senso é sensor. Anota esse aí. Bom senso é sensor. Quando te falta sensores, você ou vai prejudicar ambientes ou vai se prejudicar por não entender a frequência do ambiente. E nitidamente você estava com baixos sensores funcionando e isso atraiu um problema para o seu lado e um monte de gente que é vítima também se importou agora. Só que é o que eu estou te mostrando. Na minha casa funciona assim, nas minhas empresas funciona assim, na minha vida funciona assim. Aonde eu estou governando funciona dessa forma. Pode ir lá.